Começa nos projetos aqui no Colégio Ampiaché. Sabe aquele frio na barriga? Não é nem frio na barriga, aquele desespero quando as pessoas estão na faculdade, que tem que aplicar o TCC. Já começa com dor de barriga no começo do ano, do primeiro ano. Ou então você já se formou, é juiz, ou tem que aprender, tem que colocar suas ideias em práticas, conversar com o cliente. Pensando nisso, o Jean Piaget, desde cedo, ele criou projetos para que as crianças comecem a se habituar a expor as suas ideias, a pesquisar, a colocar a pesquisa em prática, a analisar coisas e passar para as pessoas. Começamos com os projetos aqui na educação infantil e vai até o ensino médio. Hoje eu estou com a Janaína, que é a diretora aqui do ensino da educação infantil. Mais uma vez, né? Toda vez os projetos têm temas e vocês batem alguma importância. Dessa vez foi o brincar. Sim. Estudar tem que ser brincar, né? Na educação infantil, a brincadeira, ela faz parte do cotidiano e ela pode ser muito bem aproveitada, né? Com vivências que possam propiciar ao aprendizado. E aí vocês dividiram em turmas e eles começaram... E aí em cada turma vocês... tiveram uma linguagem e um direcionamento, né? A gente sempre pensa em temas que são interessantes para a faixa etária. E a partir desse tema, a gente propicia uma série de vivências em que eles possam estudar, pesquisar, buscar família para participar dessa integração e aproveitar todos os espaços da escola de forma interdisciplinar para que eles possam aprender. Brincando. Nos projetos é muito importante falar que as famílias são muito envolvidas nisso. Então, desde cedo. Vocês começaram esse ano, nível 2, né? A partir de 2 anos, eles fazem o quê, as crianças? Eles têm nessa fase, eles estão muito. Eles recebem muita informação e captam com muita facilidade. Então, nós trabalhamos muito com os sentidos. Trabalhamos o tema chamado Descobrindo o Mundo com as Mãos. E eles tiveram uma série de vivências que com texturas, atividades que vão paladar, audição, porque para eles isso está muito aguçado, uhum. Né? E as famílias participaram também nas reuniões de pais, os pais eles vêm, eles constroem jogos, eles fazem uma série de atividades que participam de todo o processo. Aí depois de nível 2, vai para o 4? É isso? Nós fomos para o nível 3. Ah, daí vai seguir de nível 3. O nível 3 trabalhou a família. Então, a identidade da criança, tão importante a família participar, sim, né? E do brincar. Então, eles vêm à escola, eles fazem atividades, a criança se entende como pertencente do meio social e familiar, né? E eles fizeram diversas brincadeiras, resgataram brincadeiras dos avós, muita diversão e com muito aprendizado. Nível 4, nós tivemos um projeto chamado Brincar e Cantar a Cultura Popular. E apresentamos para as crianças algumas brincadeiras já conhecidas e outras novas, de outras regiões, brincadeiras que ampliam o repertório vocabular, que trabalham ritmo, né? E a nossa cultura mesmo, né? Resgatar a nossa cultura popular. É importante manter isso vivo na escola. Nível 5. Aí nós já fomos para a linha da poesia, brincar com poesia. Vinícius de Moraes, Arca de Noé, estudamos a vida do Vinícius e toda essa obra rica que ele deixou para nós, né? E aí finaliza do nível 5, não? Nível 6. Temos o nível 6. O nível 6 trabalha toda uma questão da literatura, né? A Tatiana Belinck, que trouxe um material para gente desde a época do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Ela tem obras maravilhosa, morreu aos 94 anos e a gente continua buscando, bebendo da fonte da Tatiana na escola. E o bacana disso tudo, eu comecei a falar dessa preparação que é para a vida, na verdade, que isso é o foco do Colégio Ampiaget, de criar, na verdade, de formar os cidadãos para o mundo, né, e não só para o vestibular, apesar desse ano eles terem sido mais uma vez
ficado em primeiro lugar no Enem. E eles estão entre o 1% das melhores escolas do Brasil. Isso é muito, muito orgulho, né? E olha, você sabe que estudos apontam que uma boa base de educação infantil reflete lá na frente, lógico, no fundamental, né? No MED, na escolaridade toda. É. E então eu comecei a falando dessa preocupação que o colégio tem desde cedo com as crianças, né? Para a preparação para a vida, independente das escolhas dela, mas tudo que eles trabalham nesses projetos é muito voltado porque eles estão vivendo agora, nesse momento, e potencializando, respeitando cada momento da criança, que é muito importante, integrando a família a esse momento, resgatando também a história, né, da nossa história, né, da nossa cidade, na cultura brasileira também. E enaltecendo as pessoas que fazem a cultura acontecer no nosso Brasil, como as escritoras, como educadores, isso eles fazem sempre. Isso acontece uma conexão muito grande entre família, crianças e uma noção de pertencimento, não só à família, à cidade, ao país. Isso fortalece muito o ser humano, né? Sim, é a identidade, né? É. Construção da identidade. Eles constroem a identidade e eles aprendem a conviver com a diversidade, que é o outro. Então isso é um grande desafio, uma grande conquista para a criança na educação infantil, aprender a se conhecer e a conviver com o outro. E quando a gente fala que eles estão classificados no 1% das melhores escolas do Brasil, dá uma vontade muito grande de pertencer a isso, né, também, de que seu filho pertença a isso. E, para isso, agora no dia 7 de agosto, é isso? 10 de agosto vai acontecer uma prova de bolsa de estudos para quem vai cursar em 2020 o primeiro ano do ensino médio, tá? Então tá lá no site, as inscrições vão até 7 de agosto, não é isso? Tá, mas está no site do Colégio Jean Piaget e aí você tem essa possibilidade, pelo menos você que vai para o ano que vem, né, entrar no ensino médio, é uma oportunidade incrível aí para você ser bolsista aqui no Jean Piaget. Eu tive filhos, meus filhos estudaram aqui no Jean Piaget, se formaram aqui, eu só tenho a agradecer mesmo, eu entendo essa linguagem e eu vejo neles a importância de trabalhar a educação nesse sentido de base. É muito, muito legal isso. Parabéns, Jana, mais uma vez. E a gente fica com mais imagens desses projetos lindos.